Fala galera louca pelos carrinhos Hot Wheels, assim como eu. Olha nós aqui de novo para mais um videaço pesadaço e muito, mas muito felizaço aqui no canal, galera. Seguinte, hoje nós não vamos falar dos incríveis Hot Wheels. É isso aí, vocês estão acostumados, né? A ver eu sempre falando dos incríveis Hot Wheels, mas hoje a pegada vai ser um pouquinho diferente. Deixa eu pegar o Brag Knights aqui. Hoje nós vamos falar dessa marca aqui, ó, Cartooned, que são esses carros aqui, como se fosse desenho, né? Acho que é caricato que chama. Esses carrinhos, tipo os que tem da Hot Wheels, só que da Hot Wheels é os Tooned, né, que eles chamam. Mano, isso aqui é uma marca nova, né, de miniaturas. E eles vêm com vários modelos legais aí, mano. E eu conheço apenas uma pessoa que tá vendendo aqui, que tem as miniaturas em mãos. Pode ser que tenha outras no Brasil, mas eu não vi, eu desconheço. Eu só conheço uma pessoa que tem essas belezinhas em mãos e eu vou falar para vocês aí até o final do vídeo, beleza? Mas falando das miniaturas, vamos ali que eu vou mostrar para vocês na tela do celular a coleção, né, mano, completinha aí dos Cartooned, e depois eu vou contar a história para vocês dessa nova marca, beleza? Vamos lá. Bom, galera, para vocês entenderem melhor, né, eu trago aqui a imagem, tá bom? Sobre essas miniaturas, lançamento aí nessa marca nova. Vamos lá. O primeiro é o que eu tenho aqui em mãos, né, mano? Que é esse 69 Chevy Camaro. O segundo aí embaixo a gente pode ver que é esse Chevyzinho, que eu achei muito louco, mano. Porque o que é da hora, né, dessas miniaturas, é que elas, os 5 dá pra você colocar aí junto com... tirar a base, né? A carroceria do 05 e colocar na 04. E o 03 aí dá para você colocar no 07 e usar as rodas diferentes, né? Ao invés de você trocar a roda, você troca a carroceria. Então isso daí eu achei bem legal mesmo nessas miniaturas, né, dessa marca Cartooned. E outra coisa legal também é que, como vocês podem ver aí nas laterais da imagem, ó, quando a gente junta assim, ó, a gente junta os blister e é sequencial, vamos supor o 02 com o 03, ó, vocês podem ver ali, ó, se vocês repararem, entre a lateral de um e do outro ali, a gente consegue formar um modelo de roda, ó. Bem legal, mano, muito da hora isso daí, eu achei muito criativo mesmo. Ou seja, quando você junta o blister um do lado do outro, eles formam imagens, mano, né? Eu achei muito legal a ideia. Aí embaixo a gente vê também que eles meteram aí o pack com duas, né, miniatura. Também ficou bem legal. Eu gostei, mano. Eu achei que deu uma surra, né, nos Tooned da Hot Wheels. E aí, mano, eu curti bastante a ideia, né, dessa nova marca aí. E aí, tem vários modelos topzera. Por isso que eu achei válido trazer aqui pro canal. Como a gente... fala um pouco de tudo, né? Ao longo dos anos eu falei muito só sobre Hot Wheels, mas como o público cresceu e tem várias pessoas, inclusive eu mesmo, me rendi aí a outras marcas. Claro que a minha marca do coração é a Hot Wheels, mas eu também não posso tirar o mérito e o brilho de outras marcas também que são bem legais, né? E igual teve um comentário aí que eu nunca vou esquecer e vale ressaltar aí em alguns vídeos. Um rapaz, não lembro quem é, uma pessoa comentou aí: a gente tem que colecionar miniaturas e não marcas. E, mano, eu tô com ele, isso é verdade. Por isso que eu falo que o comentário de vocês é importante aí e eu leio todos. Agora vamos voltar aqui pro tema do nosso vídeo. Mano, falando da miniatura, esse cara que criou essa marca aqui, ele saiu da Jada, se eu não me engano, ele saiu da... acho que foi da Jada, né? Pelo que eu fiquei sabendo, conversando com o cara que tá vendendo essas miniaturas. E aí ele pegou... e criou essa marca, né, mano? Com esse diferencial todo que eu mostrei pra vocês aí anteriormente aí, tá? E aí ele criou essa marca, ficou bem legal. O cara saiu fora, meteu marcha, criou esses sets aqui, ó. Criou essa linha junto com essa Cartooned. Não sei se ele é dono da empresa, mas isso não vem ao caso. Eu sei que a marca aí das miniaturas é Cartooned, tá certo, galera? E são miniaturas engraçadinhas, caricata aí, né? Da hora, mano. Eu gostei muito da ideia e agora eu vou mostrar essa daqui que eu tenho em mãos para vocês verem a qualidade desse produto, mano. Eu particularmente gostei muito. Vamos lá que eu vou
mostrar pra vocês pneu de borracha, aquelas paradas aí. É, galera, eu já tinha mostrado o setzinho pra vocês, né? Agora eu vou falar, deixa eu só ajeitar aqui, vou falar mais sobre a miniatura. Ela vem assim, né? Como eu disse lá, essa carroceria cabe na carroceria desse, dos outros. E eu achei legal isso aqui também, mano, ó, tá vendo, ó? O Impala. E o Impala é o único que tem aquela suspensão que se mexe, né, mano? Que é no esquema de lowrider aí. Bem legal, os outros são normaizinhos. Mas o que é legal, a carroceria desse encaixa nesse. Aí o que, que você ganha? As rodas, né? Acaba mudando as rodas. Esse cabe nesse, aí você ganha essas rodas. Entendeu? E assim vai, ó. Esse dá pra colocar nesse, ó. Fica bem legal esse daqui. E tem esse do Impala também aí, né? E aí a miniatura, elas vêm com pneuzinho de borracha, ó. Bem legal mesmo. Aí tem aquele esquema que eu falei, ó, que forma a roda quando você pegar a outra miniatura aqui, ó. Vamos supor, essa é a 03. Você pega a 02 ou é a 04, não lembro bem. Você encaixa aqui, ó. Ela forma a roda aqui, ó. Muito legal esse esquema do blister também. Eu ia abrir, mano, mas confesso pra vocês que eu fiquei com dó, né? E vou pegar outras miniaturas. Hulk, como que eu faço pra conseguir comprar essas miniaturas? Eu gosto desse estilo de miniatura. Olha como ela é bem detalhadinha, ó. Se liga só. E é pesadinha, tá, galera? A traseira, ó. Ó o vidro escrito Cartoon. É. As miniaturas caricatura. É assim que fala, galera? Sei lá como que fala. As miniaturas engraçadinhas aí, né, mano? Vamos colocar isso aí. Eu não sei bem como que chama isso não, mano. Mas eu achei daorinha. Pretendo pegar outras, né, dela. Ó, ela vem escrita aqui, ó, dentro também, ó. O CT, achei bem legal também. Os caras capricharam bem, mano, no blister, né, olha lá, ó. Eu não tinha reparado, eu vi agora, mano, gravando com vocês aí. Achei bem legal. E é isso, galera, o setzinho completo é esse, ó. E agora eu vou falar pra vocês com quem e quem é que tá vendendo isso aqui no Brasil, beleza? Bom, agora vamos lá, né? Como que eu faço, Hulk, pra adquirir essas miniaturas? Gostei do modelo, gostei da ideia. Mano, só avisando pra vocês, não é parceria, porque o cara é da hora mesmo, ele já fez umas custom pra mim. E a gente acaba pegando uma amizade, acho que vale a pena eu também passar pra vocês, né? Então, todo mundo ganha com isso. Eu ganho criando conteúdo, o rapaz que tá vendendo essas miniaturas ganha vendendo. E vocês sabem onde conseguir isso daqui, né? Beleza? Eu vou deixar o Instagram dele aqui na descrição desse vídeo, mas é meu parceiro Oshiro, mano. O Oshiro que eu mostrei aí no vídeo do encontro de minis. É, volto a falar pra vocês, mano, não é parceria, porque o cara é de confiança. Ele tem essa miniatura aqui, ó, em específico. Tem outros modelos lá também. Tanto que eu vendo, né, miniaturas. Então eu não ia estar indicando o cara à toa. Mas como eu não tenho isso daqui, eu não tenho pra vender. Isso daqui o Oshiro tem. Então, se vocês quiserem, gostou da ideia, né? Se não gostou da miniatura, pelo menos você fica sabendo aí, fica bem inteirado do que tá chegando aí no mercado das miniaturas. E é isso, mano. Eu quero pedir pra você que ainda não é inscrito no canal, que se inscreva. Pra você adquirir aquele RLC topzera, só participar do meu grupo aqui, ó. Vou deixar no primeiro link da descrição o meu grupo. O segundo link da descrição eu vou deixar o Instagram do Oshiro, mano. Então, vocês mandam mensagem lá pra ele, caso você queira adquirir isso daqui. Não adianta ficar nos comentários aí, como que eu faço? Mano, é bem simples. Vai aí, ó. Primeiro link da descrição vai estar meu grupo. Segundo link da descrição vai estar o contato do Oshiro, o cara que tem essas miniaturas aí pra vender pra vocês. Fala que viu no canal do Hulk aí, que se ele não fazer um desconto, eu quebro ele no cacete. Beleza, galera? É isso, mano. Fiquem todos com Deus. Não esquece de deixar o like pesadão e se inscrever no canal, caso você ainda não faça parte da louca família que não para de crescer. E sobre o meu grupo, mano, lá eu tenho rifas de RLC que a gente abre no sábado, fecha no sábado mesmo. Já foram dezenas de colecionadores sorteados aí. E também tem miniaturas à venda. Segunda e quinta, geralmente, a gente posta os álbuns lá. Fiquem com Deus. Até a próxima aí. Fui!